just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. Cause I've been looking for some. Paramos aqui numa pracinha que tem aqui. Gente, que linda a praça, olha. Cheio de antúrio aqui. Pra ali, ó, tem chafariz. Olha que lindo. Lindo, lindo. Nossa, tá frio aqui, gente. Aqui tudo é frio. A gente quer tirar a foto aqui, gente. Ó, eu amo Olambra. Olha que lindo pra tirar foto. Minha mãe já tá ali, ó. Tirando foto. Ai, ai. Que lindo. Já tiramos foto lá, agora viemos aqui, ó. Que lindo, gente, essa fonte. Que lindo. Olha, tem uma ponte aqui. Olha, que lindo aqui. Vamos. Entramos aqui, gente. A gente vende algumas flores, olha só. E tem até suculenta colorida, olha que lindo. Na verdade, só que elas são pintadas. Olha que linda. São de verdade, mas pintadas. Pintada, né? Não, linda, né? Que diferente, mãe. Parece de plástico. Parece. Gente, que lindo. Ó, tem vários chalézinhos aqui. Vende várias coisas. Que lindo! Legal aquele negócio de madeira ali, né? Olambra. É, que lindo! Olha, gente, aqui tem uma lagoa ali. Eu nem vi qual que é o nome daqui. Tem tirolesa. Olha que bacana. Legal! Olha que gracinha esse menino, gente. Ele vai na tirolesa agora. Você vai na tirolesa? Você tá corajoso? Tem medo, não? Ó. Já tá até com o equipamento, ó. Vai lá em cima, lá. A menininha descendo. Vai ele e a Laura, ó. Laura toda equipada. Vai lá. Agora vai vir a Laura primeiro, gente. Depois o Bernardo, ó. Aí vem ela aí, ó. Olha a Laura! Passou! Agora eu tô aqui esperando o Bernardo. Agora é a vez do Bernardo. A moça tá arrumando ele lá. Tocar na frente pra ver se eu consigo pegar. Que lindo! Olha ele! Que lindo! Aí lá chegando. Gente, agora nós estamos ali. Tem uma parte ali que tem umas sombrinhas. Que legal. Tá em vários lugares bonitos ali. Que nós estamos indo ali pra ali agora. Tô esperando minha mãe chegar pra gente ir. Olha só que lindo, gente. Tanto sombrinha aqui. Que lindo. Depois quero tirar uma foto. Ó, pra lá também. Que é bem legal. O pessoal vem aqui e tira foto. Nós estamos chegando aqui no Deck do Amor, gente. Olha pra você ver. Tem vários cadeados pendurados aqui, ó. Que o pessoal vem e coloca. Olha que legal. Um monte, ó. Até lá na frente. Bastante. O pessoal compra o cadeado ali e coloca. Ó, ali na frente tem um coração que a gente quer tirar a foto ali. Minha mãe está tirando foto aqui nas flores. Tem uma lagoa imensa aqui, gente, olha. Legal, amor. Tanto de cadeado? Um monte. Tem um monte de cadeado mesmo, viu, gente? Nossa. Tão antigo, olha lá. Você viu ali, amor? É. O cadeadão antigo. Acho que tem a superstição que se colocar aí o amor vai durar pra sempre. Um negócio assim. Ah. Aí na frente tem um coração pra gente tirar foto, gente. Muito legal, ó. O pessoal tá tudo ali esperando pra tirar foto. Um monte de gente esperando. As flores, mãe. Que linda. Pra tirar foto aí, pode tirar foto nas flores enquanto. É. Olha, gente, que lindas as flores.
Olha aqui, em forma de coração, uma flor aqui, ó. Que lindo, gente. Olha que coisa mais linda. Vou tirar foto. Muito lindo aqui. Minha mãe já tá lá tirando foto do coração. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. Cause now I dream about you. I was probably too drunk. It's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. Agora nós estamos indo no moinho ali, gente, ó, pra tirar umas fotos, conhecer aqui, né, que é outro ponto turístico aqui de Holambra. Olha que lindo, irmão. Bonito demais, viu? Lindo, lindo, lindo. Nossa, hoje aqui tá cheio. Olha ali, tem uma fila pra entrar lá dentro. Estamos chegando aqui, gente. Olha que lindo. Nossa, olha aqui, do lado aqui, que lindo. Parece que a gente tá em outro país, né, amor? Diferente. Tá na Europa, é. É? Nossa, bacana. Tá gostando, amor, de Holambra? Que os lugares bonitos, né, que tem. Ficar mais um dia aqui, né? É. Tá gostando, Laura? Laura foi até na tirolesa. Olha lá dentro, tem um monte de coisa pra vender, eu acho. Artesanato. Você tá gostando, Bernardo? Tem artesanato lá dentro, ó. Dessa casona aqui. Nossa, seu pai vai gostar demais. É. Olha lá o moinho, que lindo, pra tirar foto. Nossa, que legal, olha. Olha eles lá já perto do moinho, amor. Eles já chegaram? Nossa, é rápido. Gente, olha o moinho, que lindo, ó. Acabei de tirar uma foto aqui. Olha que lindo, vai tirar foto. Várias pessoas tirando foto aqui. Tem uma fila imensa pra entrar lá dentro, mas eu não vou enfrentar essa fila, não. Vou entrar, não. Porque a gente quer ir almoçar também. A gente tá na hora do almoço, né, amor? Nossa, tá todo mundo com fome. Muita fome, gente. Ninguém quer esperar, não. Mas tá ótimo, só de ter vindo aqui, ó. Tá bom demais. Lindo, lindo, lindo aqui. Olha, gente, jardim. Nossa, coisa mais linda. Nós entramos aqui no lugar onde tem artesanato, gente. Cada coisa mais linda que a outra. Olha os moinhos, que gracinha. Que lindo. Os bichinhos. Pano de prato. Que bonito os pano de prato. Ai, que lindo. Você viu? Toca. Olha os arquinhos, Laura, que bonito. Aí lá. Tiaras, R$14. Plantinha artificial. Nossa, aqui ó. Várias banquinhas. Tem até máscara ali, ó. Dive into you. And maybe I'll drown. But what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. Chegamos aqui pra almoçar, minha mãe tá ali na salada. E olha que salada caprichada que ela pediu, gente, que delícia. Vem frango desfiado, rúcula, alface, tomate seco, azeitona, um monte de coisa, né, mãe? Tudo que eu gosto. Nossa. Queijo ralado. Queijo ralado. Tá palmito, boa, né? Palmito. Nossa. Todo mundo experimentou da salada, né, lá? Olha, gente, minha máscara nunca vem. Que linda a sua máscara. Aí nós estamos aguardando nossos pratos chegar, né? Ela tá tomando suco. Suco de laranja. De laranja? Aí eu pedi uma água com gás pra mim, o Cláudio coca. O pai pegou um guaraná e minha mãe é com gás também. E olha só meu prato, gente. Acabou de chegar aqui, que delícia. Tem costelinha, ovo frito, polenta frita, salada e arroz. E o Cláudio pediu ali um contrafilé, né? Contrafilé ao molho madeira. Madeira. Veio batata, arroz e salada, né? O pai é igual o meu, ó. Delícia. Pedi uma porçãozinha de feijão aqui também à parte, que ele gosta, né? Bom demais. Aí o Bernardo e a Laura estão esperando aqui que vai chegar o estrogonofe. Né, Bernardo? Ele pediu um pedaço da polenta. E o estrogonofe da Laura e do Bernardo chegou. Olha o tanto de comida, gente. Alguém vai ter que dividir isso aqui com o Bernardo. Olha pra você ver. Tanto de estrogonofe, fritas, arroz e salada. E a Laura também, né, Laura? Delícia, hein?
Nós viemos aqui na Macena Flores, gente, para fazer um passeio ali. Tem girassóis, muitas flores, sabe? E aqui tem a lojinha, ó, onde vende as flores, várias outras coisas, lembrancinhas. Olha o tanto de flor aqui, gente. Suculenta, tem muita suculenta, né? O que mais tem é suculenta, olha só. R$3 as suculentas. Olha, olha que lindo. Olha, gente, que coisa mais linda. Nossa, R$119,90. R$149, que lindo. Olha só, gente, os moinhos para levar de lembrancinha, olha que legal. R$16 esses aqui, R$24. Ó, lembrancinha aqui que é essa bicicletinha com flores. Que lindo, gente, que lindo. Olha que bacana. Ó, pra lá tem várias outras coisas, orquídeas. Muita coisa bacana. Aí o guia chamou a gente que vai levar a gente, né, pra ver as flores. Gente, que bacana, né? Minha mãe tá doidinha. Ela tava doida pra vir pra cá. Cada coisa mais linda que a outra, vocês vão ver. É da mesma família que os girassóis e as margaridas, por isso a semelhança tão grande. E a duração de vida dela é de, 20, é de 30 a 35 dias. Colocada no pote com água e colocada uma pitadinha de cloro nesse pote com água, dependendo do tamanho, claro. É, daí tem que fazer o seguinte processo. Colocada no pote com água hoje, ela vai sugar em média 1 centímetro de água por dia. Então eu coloquei hoje, ela sugou 1 centímetro. Amanhã à tarde, amanhã à noite, eu tenho que estar cortando esse 1 centímetro de água que ela sugou, porque ela não consegue sugar tudo de uma vez só até as pétalas. Que é cheio de flor, que coisa mais linda. Olha ali na frente. Olha isso aqui. Aqui é bom pra tirar foto, mãe, ó. O coração é também? É. Ali é bom pra tirar foto, olha que tanto. Ali tem um coração lá, ó. Tudo florido. Tem um moinho menorzinho ali. Que lindas, olha. Que linda. Olha. O girassol tá aí onde? Ah, é lá na frente. Ah, é. Olha que linda ali, mãe, pra tirar foto. Tudo nós é tirar foto. Que lindo aqui, gente. Olha. Muito lindo. Aqui tem mais flores, gente. Olha que lindo. Olha, com o coração ali pra gente tirar foto. Acho que eu vou tirar uma foto aqui também. Eu tirei foto num monte de lugar aqui. Aqui tem um moinho, ó, um mini moinho, né, gente? E pro lado de lá é os girassóis. É lá que nós vamos agora. Que lindo, gente. Olha o tamanho dos girassóis, mãe. É enorme. Olha esse aqui. Olha o tamanho. Que lindo. Olha. Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright.
essa bolsa estilosa aí, amor. Tá muito engraçado ele com a bolsa. Ai, é isso aí, né? Pra gente tirar a foto, os maridos tem que segurar a bolsa. Foto, gravar. É. Tô tentando tirar uma foto aqui bonita. Não, gente, o campo verdinho. Olha isso, tem nada aqui, olha. Que delícia. Dá de sentar aqui e ficar aqui só olhando pro tempo. Muito lindo. Olha só que legal, gente. Temos bois aqui. Pra trás, ó, tem uma charrete com o cavalo, estátua de cavalo, pra quem quiser tirar a foto, né? Olha só que bacana. Ó, olha aqui, pra cá também tem mais flores, olha que lindo. Flor que não falta aqui, né? Vocês viram aí que tem bastante flores, olha isso, que lindo. Diz que a época mesmo é em setembro, que fica muita flor, sabe? Então nós viemos em outra época, e mesmo assim já achei muito lindo, viu? Cláudio colocou o Bernardo ali em cima da charrete para tirar a foto. Tirar a máscara para tirar a foto. Isso. Olha aqui, olha aqui. Tá gostoso aí? The things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always. Aqui nós temos a Lindsay andando na BR em cima do rio que eu não sei qual o nome. Ela tá séria aqui, gente, ó, mas tá passando a BR aqui, ó. Vou ver, dar um giro pra vocês verem. Não sei que rio que eles estão, mas é bem bonita. Tá passando um monte de quadradinho, amor. É. Bernardo aqui, Laurinha. Oi, gente. E a viagem tá seguindo, gente. Agora volta pra Betim, né, amor? É, tão voltando, né? Só rapidinho, né? Eu tô vlogando ruimzão, né? É, nem sei se eu vou colocar isso. É. Coloca lá parte que deveria ser deletada. Bastidores. Bastidores. Comenta aí a palavra Carnotauro, tá bom? Deixa aí nos comentários. Carnotauro. Qual a sensação, amor, da dirigir na BR? Muito gostoso, né? É mais tranquilo do que dirigir assim dentro da cidade, né? É bem gostoso. Gostoso, né? É, nossa, bom demais. Aí, gente, olha só, deixei ela pegar um pouquinho na BR aqui, mas bem tranquilo, olha só. Bem menos movimento, tá super tranquilo. Aí vai passar um carro, um porta. Céu ensolarado. You keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. De volta em casa, nossa. Nossa, mas que viagem gostosa, gente. Nossa, eu amei essa viagem. Eu nunca tinha feito uma viagem assim, né? Geralmente, quando a gente viaja,
a gente viaja pra praia. E a praia é muito gostoso, mas também é mais cansativo, né? Mas esse tipo de viagem, que é pra esses lugares assim mais calmo, com aquelas paisagens maravilhosas, descansa tanto a mente da gente. Eu amei. Quero fazer mais viagens desse jeito, sabe? Pra espairecer. Nossa, traz uma coisa tão boa, gente, sério. Foi muito bom pra mim, muito bom mesmo. A princípio a gente tinha ido pra lá só pra Poços de Caldas mesmo, né? Acabou que a gente teve a ideia de conhecer Holambra. Pra falar a verdade, eu nem sabia dessa cidade. Minha mãe começou a falar, né, das flores, não sei o quê. A gente foi pesquisar no Google. Aí a gente ficou com muita vontade de ir e a gente acabou indo pra lá, já que as outras coisas iam fechar no final de semana lá em Poços de Caldas, né? E, gente, a gente gostou demais. Holambra é muito lindo, vale muito a pena conhecer. É uma cidade também bem romântica, né? Muita coisa linda. Friozinha, nossa, gente, parece que você tá em outro país. Linda demais, eu amei conhecer. Nem esperava que eu fosse lá conhecer, né? E Deus preparou essa surpresa pra gente, que a gente acabou indo lá conhecer. Eu gostei muito, muito mesmo. Foi muito bom. Minha mãe amou demais, meu pai, que eles gostam muito desses lugares assim, com paisagens. Minha mãe ama flor. Vocês viram que a gente não parou de tirar foto, né, gente? A gente custa ir para uns lugares desses, então quando a gente quer tirar muita foto, aproveitar. Poços de Caldas, gente, primeira vez também em Poços de Caldas. Eu amei a cidade é muito linda. Nossa, muito linda mesmo, amei as paisagens lá, lá também é bem friozinho. Gostei muito de conhecer lá, vale muito a pena vocês conhecerem. Que eu tenho certeza que vocês vão gostar. A cidade é muito, muito linda. E acho que até faltou, né, lugares pra gente conhecer. Mas é porque fechou no final de semana e acabou que a gente não pôde ir em outros lugares, conhecer. Mas quem sabe, né, depois a gente volta e conhece as outras coisas que a gente não viu. Parece que tem cachoeira lá, tem outras coisas pra gente conhecer, né? E acabou que a gente não foi. Mas eu gostei muito daquela cidade, parece uma cidade tão calma, né, gostosa. Amei o clima friozinho também de lá. Nossa, valeu a pena demais a viagem, gente. Gostei muito, muito mesmo. Foi uma viagem curta, né, de praticamente aí 3 dias, porque em um dia a gente foi, né, e passou praticamente o dia todo na estrada, e no outro a gente voltou também, passou o dia inteiro na estrada. Então, a gente ficou lá mesmo, foram 3 dias. E foram 3 dias, assim, muito bons, que a gente aproveitou muito. E todo mundo gostou, gente. Que delícia. Foi muito bom pra descansar. Estou feliz também, né, de estar em casa novamente. Viajar é muito bom, gente. Mas quando a gente volta pra casa também é tão gostoso, né? Ah, igual eu falei lá no Instagram. É muito bom viajar, mas estar em casa também, né, gente? É muito gostoso. Mas é bom, né, de vez em quando a gente dá uma passeada pra espairecer mesmo a mente. E foi muito, muito bom de verdade. E quis compartilhar um pouquinho, né, dessa viagem com vocês, que eu tinha certeza que vocês iam gostar, que vocês iam querer acompanhar, e quis levar vocês comigo, e espero que vocês tenham gostado, né, de viajar aí com a gente, esses poucos dias que nós ficamos lá, mas que foram muito proveitosos, viu? A gente voltou assim renovado, né, feliz. E é isso, né, gente, já descansamos agora de volta à rotina, né, a nossa vida aqui. E vou compartilhando aí nos próximos vídeos com vocês, viu? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu gostei aí. Se inscreva aqui abaixo no canal pra não estar perdendo os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! If you ever feel alone, 'cause yeah, sometimes we'll feel alone. In a second I'll be right there. Turn around, let it rain. Turn around and let it rain on me.